Olá pessoal, aqui é o Luciano Moreira e hoje eu vou falar sobre amplificadores de guitarra. Esse vídeo começou com uma sugestão do Aloysio Laureano de Lima, que comentou naquele vídeo das 5 guitarras até R$ 1.000, falou, pô, faz um igual de ampli. Eu comecei a pesquisar para fazer, vi, e mas cheguei à conclusão que com ampli não vai dar para fazer um vídeo naquele esquema. Por quê? O ampli depende muito, por exemplo, se você toca na sua casa, se você toca em igreja, se você toca em barzinho. Cada tipo vai precisar de um ampli, de um estilo. Não dá para fazer um vídeo igual, por exemplo, uma Telecaster, uma Les Paul, uma Strato. Se você já está pesquisando uma Strato, uma Les Paul, dá para colocar qual que seria uma sugestão até R$ 1.000. Aqui, para amplificador, fica muito difícil, porque dependendo da voltagem, se é valvulado, se não, os preços oscilam muito. Então, não dá para fazer. O que eu decidi fazer é uma listinha de 6 passos para que você possa escolher o melhor amplificador para você. E se você quiser ver também, tem a versão escrita aqui no meu blog, vou deixar na descrição, se você preferir. Bem, vamos lá à lista. O primeiro item é até meio engraçado, que é você precisa realmente de um amplificador? Hoje em dia, como a tecnologia avançou tanto, tem excelentes programas de simulação, tem pedais que simulam, pedaleira, plugin, todas essas coisas. Tem, às vezes, se você se adapta a usar fone de ouvido, a monitorar pelo monitor, se você tiver um home studio, às vezes você não precisa de um amplificador. Vou dar outro exemplo, um guitarrista que se acostuma a estudar com fone, tem uma pedaleira com simulador de amp, toca sempre no mesmo lugar. Por exemplo, muito comum o pessoal que toca em igreja, né? Sempre no mesmo, nas mesmas igrejas, assim. Se sabe que o PA é bom, cara, se você com um fone de ouvido para ensaiar e plugando a pedaleira no PA, cara, você tá feito. Eu só tenho uma situação que eu acho que você realmente precisa de um amplificador. Se você toca em uma banda e faz shows em diversos lugares que você não, que você sabe que o PA é ruim ou que você nem sabe o que vai ser do PA, então você precisa ter o ampli para não depender e não correr o risco de estragar o show por um PA ruim. Mas assim, já nessa situação específica, nas outras eu acho que é uma escolha bem pessoal. Eu particularmente não gosto de ensaiar com fone de ouvido, eu gosto de ter o ampli. Mas se você gostar, pode mandar bala. A segunda é também muito importante, é onde você vai usar. E aqui eu já faço a ressalva antes. Você tem que ser bem honesto com você. Eu sei que muitos guitarristas, ah, eu planejo ter uma banda, mas se você não tem uma banda e atualmente você toca sozinho, então pega um amplificador para você tocar sozinho. Depois, na hora que você tiver a banda, você corre atrás de trocar o seu, de ou mesmo ficar com dois amplificadores. Aí você corre atrás. Porque assim, você precisa definir a potência. Eu recomendo para apartamento entre 5 watts no máximo. Se você tem a casa, dependendo do tamanho dela, você pode chegar até uns 10, 15, mas eu ainda recomendo você ficar no 1 a 5, que eu acho que para casa e apartamento é o ideal, não precisa mais que isso. Você toca só em estúdio com a banda e pequenos lugares, 15 watts na maioria das vezes dá. Se você já tocar em alguns lugares um pouquinho maior, uns clubes, já precisa de algo entre 30 e 50. E assim, 100 watts é só se você tocar em lugar aberto mesmo assim. Porque senão, cara, sério, o máximo vai precisar de 50 watts. E assim, saiba da sua realidade. Outra coisa importante quando com banda é saber o baterista. Tem baterista que você com 15 watts aguenta tocando em lugar, tem outros que com 30 já fica forçado, porque às vezes tem uns caras meio ignorantão. Mas depende. E assim, eu aconselho muito você a saber sua realidade e ser bem honesto com você. Ah, eu tô sozinho? Beleza, não precisa. Eu tô numa banda, a gente ainda tá começando. Ah, 15 watts dá, não precisa. Só faço mais uma observação também. Alguns estilos, principalmente jazz, você precisa de um amp com um headroom maior. Então, assim, esses conceitos que eu dei de voltagem, você sempre põe um pouquinho mais. Então, se você tocar estilos que precisem de mais headroom, que daí para você não correr o risco de ter que sobrecarregar tanto o amp, ficar com um som muito distorcido quando não é para ter. Então, assim, para alguns estilos você pode, por exemplo, o que eu falei, para estúdio vale 15 watts, dá, normalmente é para dar, mas por exemplo, se você tocar alguma coisa tipo jazz, assim, uns 30, 50, talvez seja o ideal. Mas seja honesto você mesmo e saiba onde você vai tocar.
A terceira é o orçamento, é a parte mais chata, mas você tem que seguir esse passo, saber quanto que você pode ou não gastar. O quarto é qual estilo, e assim também, novamente, se você ser bem honesto, você, eu toco sozinho, e sei lá, eu gosto só de rock and roll clássico. Ah, se pegar um ampli, vou dar um ampli que assim, não é muito versátil, mas ele tem um som de rock and roll assim, muito legal, o Tiny Terror, da hora. Meu, é um ampli que vai dar o um som tipo de rockão. Se você gosta de rockão e só toca você, tranquilo, ou mesmo ele chega a 15 watts. Se você toca uma banda que é só, por exemplo, rock clássico, cara, ele vai dar conta. Agora, se você toca numa banda e precisa de mais coisa, mais versátil, por exemplo, o meu Hot Stage, ele só tem um canal, mas ele aceita muito bem pedal. Então ele acaba sendo muito versátil. Então, para, por exemplo, tocar numa banda de cover, ele é excelente. Eu adoro ele para fazer esse tipo de coisa. Então, assim, saiba onde você vai usar. E, obviamente, você vai tocar sozinho, você não precisa de algo tão versátil. Precisa de algo que já sempre assim, comprar algo que adapte à sua necessidade. Por fim, a quinta coisa que eu falo é valvulado ou transistorizado. Antigamente tinha uma diferença muito grande entre valvulado e transistorizado. Hoje em dia ainda não tem, não é tão grande, mas ainda tem a diferença. De um modo geral, obviamente que existem exceções, os amplificadores valvulados são mais caros, mais pesados, mais sensíveis e precisam de mais manutenção. Só que, no geral, são o som que os guitarristas gostam mais. Então, assim, às vezes, se é o que te agrada, você tem que pôr na balança. Enquanto, obviamente, as desvantagens do valvulado são as vantagens do transistorizado. O problema dos transistorizados normalmente é que eles têm um som mais seco, mais duro, e os guitarristas não gostam tanto. Mas, de uma maneira bem sucinta, são essas as diferenças. E nova, para fechar a lista, você cogitar nacional versus importado. Antigamente tinha muito preconceito com um produto nacional. Hoje em dia, eu acho que tem muitos produtos nacionais bons. De empresa que faz em grande quantidade, a maioria foca no amplis transistorizados de baixa voltagem para estudante mesmo. E assim, para essa proposta, tem muitos que batem gringo assim, de boa. Agora, se você quer um ampli maior ou um ampli valvulado, aí eu acho que você pode ir para as empresas que fazem à mão, por exemplo, a Hot Stage, a Pedrone. Se você conhecer mais alguma, pode citar. Essas empresas brasileiras que fazem o ampli sob medida. A única. Normalmente eles têm um som tão bom e são uma fração do preço de ampli Fender, Vox, etc. Mas a desvantagem é que, como ele é um ampli bem pessoal, ele acaba desvalorizando muito. Então ele perde um pouco do valor em relação a você pegar um Fender, um Vox, um Marshall, etc. Mas acho que a única desvantagem mesmo é essa. Então, se você souber bem o que quer, vale muito a pena investir nesses nacionais feito à mão. É isso aí, pessoal. Escolher um amplificador não é uma tarefa muito fácil, não, mas espero que com esse vídeo possa te ajudar e que você consiga escolher um amplificador certo para suas necessidades. É só ser bem honesto com você, seguir esses passos, que você vai conseguir achar um amplificador que vai atender bem a você. Um abração, pessoal!